muito com esse pecal. Às vezes tem.
Aquilo ali é com os espíritos. É leite, parece. Não. E um pouco de cima de vamos ver onde é que tem canjica. Aqui sabe biscoito. É como ela mulher negra? Aqui tem canjica. Pamonha. Terezinha tem pamonha e canjica. Vai ter uma cadeira aí também que vinha aqui. Tem canjica. E pamonha tá quanto? Pamonha tá 3. E a canjica? A canjica é 3 e a pamonha é 3. Mas tem milho cozido? Tem milho cozido. Milho cozido tem ali na frente. Lá na frente, né? Oi! Mas não pode cair. Duas canjicas. E quantas? Me dê a pamonha. Duas canjicas. Eu esqueci que a pamonha acabou. Eu quero pegar a canjica. Não, deixa. Pega a canjica delas. Eu pego ali. Ali é onde, não? Ali na frente, tá escrito pamonha da... Isabel, da... ali eu pego até galinha. Tem pamonha. Não, ela vai ver. Pra não atrapalhar, não.